darkest place. How many days do you shed the pain of your darker days? All I know is if happy lives on the way, a couple steps is all it takes. If kindness. Uau, Max, aqui é muito lindo. Eu amei. O que você achou, Ana? Você gostou? Valeu a pena ter vindo, né? É, realmente aqui é muito lindo. Parece que você não gostou muito, né? Eu gostei sim, Max. Só que... eu não consigo tirar da minha cabeça tudo o que tá acontecendo. Mas eu sei que você não tem culpa de nada. Porque o Taylor deve ter te obrigado a não falar nada pra mim, né? Ana, eu sei que eu prometi não me meter mais nos seus assuntos, mas esquece isso por enquanto. Deixa o Taylor chegar. Talvez ele tenha uma boa explicação pra dar a você. Enquanto isso, a gente pode se divertir um pouco. Por mim, tudo bem. Say something, I'm giving up on you. Você tá bem, Ana? Tô bem sim, eu só tô um pouco desconfortável com tudo isso, mas eu tô bem. Eu acho que eu vou sair um pouco, daqui a pouco eu venho desarrumar as malas. Tudo bem, você pode deixar isso pra amanhã. A gente não tem muito o que fazer aqui, então não se preocupa pra desarrumar agora. Só não se afasta muito da casa, por favor. Tá. Eu tenho certeza que ela não está bem. E você se preocupa demais com ela. Pra quem não sente nada. I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed. Posso saber o que você tá fazendo aqui? Eu que te pergunto, o que você veio fazer aqui? Sem brincadeira, Taylor, o que você veio fazer aqui? Por quê? Eu não posso mais vir aqui? Por acaso, agora é particular?
A drop in the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me might end up. Dá pra você parar com o joguinho e dizer logo o que você quer aqui? Eu já disse que nada. Eu não quero nada. Para de joguinho, Taylor. Você não ia deixar sua linda namorada com o Max, sabendo o que ele sente por ela. Então fala, o que você veio fazer aqui? Então você sabe que ele é apaixonado pela Ana? E você não sente ciúme por saber que você não é o único amor do Max? It's like a wishing for rain as I stand in the desert. But I'm holding you closer than most, 'cause you are my heaven. Chega, Taylor. Para com isso. Fala logo. Eu já falei. O que você quer que eu fale? Você quer que eu diga que eu vim atrás de você? É sério, tá de brincadeira comigo, né? Você não me interessa. E você sabe disso muito bem. Então o que você veio fazer aqui, Taylor? Se você me odeia tanto e não quer me ver nem pintada, o que você veio fazer aqui? A drop in the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me might end up together. It's like a wishing. Olha, Taylor, se você veio aqui me atrapalhar, é melhor você dar meia volta. Porque eu vim aqui a trabalho e eu não quero distração e muito menos estar discutindo com você. Você veio ao trabalho? Que tipo de trabalho? Não é da sua conta. Então estamos quites. Porque não é da sua conta o que eu estou fazendo aqui. Tudo bem, Taylor. Só vou te dar um aviso. Não se atravessa na minha frente, porque eu não vou ter pena de você, entendeu? Por acaso isso é uma ameaça, Sarah? Não, isso é só um aviso. Entenda como você quiser. Eu não tô pra brincadeira, entendeu? Parece que você esqueceu rápido que o Daniel morreu, né? Cala a boca, Taylor. Você não sabe o que tá falando, então cala a boca. Qual é, Sarah? Não adianta ficar desse jeito. Não adianta fingir. Porque você é a única culpada dele ter morrido. Mas você, no instantezinho, esqueceu, né? Já tá aqui trabalhando. Eu não me importo mais com o que você acha de mim, Taylor. Eu não quero saber mais o que você quer, o que você deixa de querer. Eu te fiz uma promessa em te deixar em paz. Eu tô tentando fazer isso, mas você não larga do meu pé. Então, por amor de Deus, me deixa. Tá. E não fala mais o nome do Daniel. Você não sabe o que eu tô fazendo aqui, então, por favor. Não fala. Mas o nome dele. Impressionante as coisas. Você parece gostar dele, mas logo depois ele aparece morto. Incrivelmente, como é que eu não acredito em nada do que você diz, Sarah? Me diz uma coisa, quando você vai parar de mentir pra você mesma? Hein? Chega. Eu não vou ficar aqui discutindo com você, Taylor. Chega. Eu tenho mais o que fazer, tá? Olha, me esquece. Me deixa em paz. É sério, agora a culpa é minha. Você perde o artefato e a culpa é minha. Você tá de brincadeira comigo, né? É, eu perdi o artefato, mas você foi lá e quebrou. Então, a culpa é sua. Olha aqui, Taylor, eu não tenho tempo pra isso. Porque você me assustou. Não foi por minha culpa, tá? Se você não tivesse chegado daquele jeito, eu nunca teria quebrado ele. Pronto, Maria. Tudo que você pega, você quebra. Não vem culpar eu não, tá? A culpa é sua. Você que faz de tudo quebrar. Como é? Que história é essa? Quer dizer que tudo agora é culpa minha? Quer dizer que aquela droga daquela estátua que caiu é minha culpa também? Você tá querendo dizer que isso foi minha culpa? Não foi. Foi você que tava perto dela. Ela caiu. Caralho, na... João, eu não acredito que você tá dizendo isso. Você tá dizendo que eu sou uma desabanada, desajeitada? É isso? É sério? Você tá falando que tudo o que aconteceu, esses anos todo, é tudo minha culpa? Desculpa, Maria, mas não sou eu que digo isso, tá? Todos lá dizem a mesma coisa, que você não presta atenção no que vai fazer e termina quebrando as coisas, tá? Por isso que você ficou no lado da procura. Peraí, quer dizer que isso não foi uma promoção? Foi porque vocês todos acham que eu vivo quebrando as coisas, é isso? Então ele quis me colocar na escrita por causa disso. Maria, pra onde você tá indo? Maria... Pra onde você vai, Maria? Por que todos os infernos?
E por que você voltou? Porque eu não sei o caminho, sou idiota. Se eu soubesse o caminho, eu não tava aqui. Eu não estava perdendo meu tempo com você. O caminho da onde? Do quinto dos infernos? Vai te fuder, seu idiota. Você é um babaca, completamente um babaca. E eles também são um idiota. Vou me deixar só na escrita. Eles estão perdendo muita coisa com isso. Maria, você é uma ótima escrita. Você sabe o que faz. Você faz o seu trabalho melhor do que ninguém. Então, por favor, para de tanta paranoia. Deixa de ser tão chata, criatura. Todos têm seu papel, Maria. Você tem que aceitar o seu... Maria! Desculpa. Vou atrapalhar o casal, mas eu posso fazer uma pergunta a vocês? A gente não é um casal. Tudo bem. Posso fazer a pergunta a si mesmo? Se vocês são casal ou não? Maria, para de atrapalhar eles, por favor. O que você quer? Deu uma de doida agora, é? Olha aqui, João. Faz um favor pra mim. Eu não tô falando com você. E vou passar o resto da minha vida sem falar. Entendeu? Eu não sou isso que vocês estão achando que eu sou. Você é um imbecil. E eu quero ficar bem longe de você. E eu não tô falando com você. Entendeu agora? Me desculpem, por favor. É porque ela tá com TPM hoje. Ela não vai atrapalhar vocês. Quer dizer, a gente não vai mais atrapalhar... Eu não tô atrapalhando eles dois. Entendeu? Para de querer me defender. Eu não quero que você me defenda de nada. Maria, o que é que eles vão achar da gente? Dá pra você parar de gritar? A gente tá aqui, um perto do outro. Não precisa você gritar, Maria. Eu não tô gritando. Você que tá gritando comigo. Você que é um idiota, entendeu? Eu não aguento mais isso. Se você não aguenta isso, por que você não vai embora? Ninguém tá te prendendo aqui. É sério? É sério que você tá dizendo isso? É, Maria. Se você não tá gostando de estar aqui... Né, cara? Fala a verdade. Se ela não tá gostando, qual é o dela? Embora. Ninguém tá impedindo dela ficar aqui. Agora você tá pedindo conselhar o casal. É sério? Eu já falei que a gente não é um casal. Eu entendo você, João. Ela é do mesmo jeito. Ela vive repetindo isso. Que a gente não é um casal. Como é? Deu pra mentir agora, é? Tá vendo? Ainda bem que você me entende. Já tô cansado dessas mulheres que não sabem o que querem. Pois não é? E tem homem que ainda tem mais de duas. Eu aguento um abuso. Você pode me dizer o que é que você quer dizer com isso? Aliás, eu nem sei o que eu tô fazendo aqui ainda. Olhando pra tua cara, Taylor. Eu tô te dizendo que eu também não aguento ficar perto de você por muito tempo. Se esse cara não aguenta ficar com a namorada dele um segundo, imagine eu perto de você. É, cara, a gente somos fritos com essas mulheres de hoje. Aí, eu acho que a gente fez mal, Maria. A gente fez até o casal brigarem. Foi mal, gente. A gente não queria fazer vocês discutirem, não. Por as perguntas que a gente fez, desculpa. Não, não se preocupe. A gente não discute, não. Né, meu amor? A gente nunca discute. Taylor, não dá pra você calar a sua boca. Calma, meu amor. Ela só tem esse problema, sabe? Tem que ser tudo do jeito dela. Esse é o problema da Maria. Ela é desse mesmo jeito. Ela quer que seja tudo do jeito dela. Peraí, como é? Do meu jeito? Parece você até tá você falando. Comigo. Cala a boca, Taylor. Cala a boca. Porque eu tô quase matando esses dois aqui na minha frente. E eu vou matar você também se você não parar de encher meu saco. Qual é, Sarah? Por acaso eles estão te irritando? É pra você ver como você é chata de vez em quando. Você parece ela. Eu não vejo. Chega. Eu não vou ficar aqui discutindo com você. Você quer discutir? Discute sozinha, porque eu não aguento mais você. Você, eu que não te aguento mais. Você é um menino chorão, medroso, tem medo de tudo. E você é uma cobra. Você não sabe de nada. Você não sabe nem fazer um ovo, sua idiota. Cala a boca, por que você tá dizendo isso? Você prometeu não dizer. Chega, tô cansado de você. Eu fiz de tudo por você, mas você nunca me deu valor. Agora, eu tô fora. Cansei. João... E agora, o que é que eu vou fazer? Como é que eu vou voltar pro acampamento? Por que vocês estão me olhando assim? Por que vocês acharam eu estar falando dele desse jeito? Ai, vocês também não ajudam em nada, sabia? Droga! Pra qual lado que eu vou? Atrás de você. Ah, tá. Obrigada. É... Desculpa, tá? Por qualquer coisa. Caramba,
Eu acho que eu preciso de uma bebida. Pela primeira vez, eu concordo com você. Posso fazer um pouco de companhia a você? Claro. Você tá assim por causa do Taylor? Pra falar a verdade, eu não sei se é por causa do Taylor ou por saber que pode existir alguém mais importante do que eu pra ele. Eu não sei. Pra falar a verdade, eu não sei mais de nada. Mais importante que você pra o Taylor? Duvido. Tenho certeza que isso tem uma explicação. Mais importante do que você não existe. Isso eu garanto. Então, se não é isso, é o quê? Ana, o Taylor é médico. Você conheceu ele na clínica, então você deve imaginar como é a vida dele. É muito corrida. Você tem que ter um pouco de paciência com ele. Ele sempre foi assim. Mas ele tem sempre uma explicação pra tudo. Ele nunca faz nada se não tiver um motivo. Você quer que eu seja sincera? Eu acho que o namoro da gente já era. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when
give you all. Tá de brincadeira comigo, né? Bebida saindo do jeito que você gosta. Qual é o seu problema, hein? O que você quer com isso? Você pode me dizer o que você está fazendo aqui? Por que eu tô alvoroço por isso? Eu pensei que a gente tinha concordado de tomar uma cerveja junto. Como é? Você tá de brincadeira comigo, né, Taylor? Você tá tirando onda com a minha cara, é isso? Calma, meu amor. Claro que não. Você sabe que eu nunca faria isso com você. Como é? Meu? Meu o quê? Eu não acredito. Eu acho que eu tô ficando maluca. Só pode ser, né, Taylor? O que você quer, hein? Fala logo de uma vez e para de me perturbar. Que droga! Posso te dar um conselho? Você tá muito estressada. Se eu fosse você, eu me acalmava um pouco. Você pode passar mal, querida. É, eu vou passar mal sim. Se eu continuar aqui olhando pra tua cara e conversando com você, aí sim eu vou passar mal. Dá pra você relaxar um pouco? Apenas uma cerveja. Não vai fazer mal pra ninguém, nem pra mim, nem pra você. É só uma cerveja. Enquanto isso, você pode me contar o que você veio fazer por aqui. Ah, então é isso. Você quer saber o que eu vim fazer por aqui? Engraçado, Taylor. Como se eu não te conhecesse. Alguma coisa você quer. E é o quê? Quem te mandou? Foi a Nika? Foi o Kai? Ah, você tá trabalhando pro Kai agora? Será? O que você quer? Fala de uma vez. Para de enrolar. Caramba, isso tá ficando repetitivo cada vez que você fala. Eu não quero nada. Eu já disse. É só uma cerveja. Eu tô passando férias, não posso? Passando férias. Tudo bem. Tudo bem, Taylor. Me deixa em paz. Por amor de Deus, eu não te aguento, tá? É isso que eu tô te dizendo. Você tem que relaxar mais. Você tá muito estressada. Como é? Chega. Chega, Taylor. Tá? Eu não tô afim. É sério. Olá, moça. Tá acontecendo alguma coisa? Você quer outra mesa? Não. Ela não quer outra mesa. Desculpe, senhor, mas eu não perguntei ao senhor e eu perguntei à moça. Percebi que o clima não tá muito bem. Eu já disse que ela não vai precisar de outra mesa. E não se preocupe, a gente tá muito bem, a gente não tava discutindo. A gente sempre tem uma desavença de vez em quando. Você pode fazer outra coisa. Não se preocupe com a gente. Eu sinto muito, mas eu vou voltar a insistir. Eu gostaria de saber se tá tudo bem com a moça. Por acaso você não tem outra coisa pra fazer? Não, não tenho. Esse é meu trabalho. Saber se os clientes estão bem e se alguém tá perturbando eles. Você quer dizer que eu tô perturbando ela? Não sei, me diz você. Olha, garoto, você não tem mais nada pra fazer. Esse é meu trabalho. Eu posso deixar tudo limpo e servir as mesas e permitir que
todos os clientes saiam satisfeitos e não deixar que ninguém saia daqui ou que seja perturbado por outras pessoas. Então você tá querendo dizer que eu tô perturbando ela, é isso? É isso. E eu não posso permitir. E o que você vai fazer com isso? Quer dizer que você tá querendo proteger ela? Você nem a conhece. Não importa, ela é uma cliente como todos os outros. E eu vou a proteger enquanto ela estiver aqui. Ela não precisa da sua proteção. Por quê? Porque ela tem você? Não. Porque eu sei me defender sozinha. E eu não preciso de dois babacas se metendo na minha vida. Entenderam? Dá licença que eu tenho mais o que fazer. Tem que estar olhando a cara de vocês dois. No dejes que caiga.